foi assim que eu fiz, mesmo que eu fiz com ele, mesmo que eu fiz com ele, o mesmo que eu fiz com ele, o mesmo. Tá machucado, Zeca? Oi. Não tá, não. Machucado? Você tem que aprender jogadão, você só quer zoar e não tem nem cacique, nem pra zoar. Cadê o meu índio? Cadê o meu índio? Não veio hoje não? Joga na perna lá de lá, tem que ficar a perna ser dura. Tem que ficar duro no fio. Sendo gravada, ele não conseguiu fazer dois. Não, hoje eu tava. Ah, é? Conseguiu fazer dois? Tá, ah, é por isso que o tempo tá fechado então. Tirei a pedra. Tirou a melhor pedra. Tava com o jogo ganho. Não mexia errado.
Mas é assim mesmo, ele é novo, vai aprender, entendeu? Ah, ele mandou. Tá 8, né? 8 a 2.